Não. Aí o carro, o farol. Não sei isso. No escuro. Ah, saia daqui, né? Get out here. Não sei falar direitinho. Get out of there? Saia de lá. Nossa, foi assim. Ah, embaixo. Lá Ou embaixo, saia John. daí, né? Tá vendo? Lá embaixo? Caraca! Aquele navio? A gente vai lá, não? Hã? A gente vai lá, não, né? Eu acho que vai. Deixa eu diminuir esse som aqui. Então agora a gente vai caçar o tal do inferno e a menina que traiu, né? Stingar, tô indo pra aí. Estou bem atrás. Stage 2. It is ready. Everything is prepared. They will not be disappointed. Such power, though. Hesitation from the mighty inferno. They were right to send me to oversee you. Nossa, olha o navio. É dele mesmo o navio. Olha o alarme soando, que legal. Uou, caí lá embaixo. Vixe. É, cair lá em cima não dá, né? Mas tudo bem. Não. Quebrar essa lá, não. Cheguei aqui, ó. Pega fogo, hein? Vamos as chamas. Eles estão vivos? Agora ela verá. Oh, não! Nossa, tá dando grande. Aê, olha aí. Nossa, eu vou morrer. Vou segurar aqui. Morreu. Preciso de vida, né? Tentar encher na Não, frente. Ainda tô vivo ainda. Ainda tô vivo. Morri, agora morri. Ah, tá. Tá tudo destruído aqui. Uma vida aqui, ó. Eu vou ter que andar bastante até chegar você aí. Ele não, eu vou estar do lado, você tá na minha frente. Pô, atrás de você. Tá na minha frente. Tô bem atrás de você. Vou tentar chegar. Chegando, cheguei. Você pegou. Aperta, tipo, não tem onde mim, o lança-míssel? Aí você aperta e segura quando você for negociar. Quando você for atirar. Que ele vai. Se, ah, vai legal, legal. Fica a mira laser, agora eu tô vendo. Isso aí é bom pra poder pegar os bosses. Muito forte. Aí você tem que apertar e carregar. Aí usa ele.
A latra lá embaixo. Nossa, o que foi isso? Dá um lag aqui violento. Vai tocar uma leve por três. Massa. E agora, como é que eu faço pra subir aí? Onde é que eu vim parar? Meu Deus. Tô lá embaixo. Aí vai pra água logo. Ah, aqui, aqui, aqui. Viu? Já vi. Como que eu chego agora aí? Damn these renegades! We need to get to the base. Mas minha frente de novo. Sério? Uhum. 2 minutos. Aí, chegamos no nada. Agora sim. Ah não, esse aqui acho que é um navio menor. Cadê esse helicóptero? Não tem mesmo helicóptero não. Não tem nenhum. Ai, caiu no mar. Uhum, mas eu voltei. They won't give up. Run, you fool. Eu tenho que seguir esse cara. Agora ele quer fugir. Silver Gate. Ela também. Tem um negócio que fica apertando espaço. Aí, ai, não! Vamos ver. Quase que eu caio na água. Aí, ó. Nossa! Nossa!
Ixi. Vamos ver se eu consigo dar algum upgrade aqui, pelo menos. Aí, dá. Essa foi qual missão? Nem sei, pra te falar a verdade. Acho que foi a 8. Eu acho que é a 8 essa. Então a gente tá na 9. Aí, agora é poupar. Máximo de vida aumentado. E vida recebida aumentando.